Compre em Juruáia e saia acelerando! De 15 de novembro a 4 de janeiro, comprando no comércio de Juruáia, você pode ganhar um presentão de Natal. Compre nas lojas e comércios participantes, receba sua raspadinha e concorra na hora a 90 vale-compras instantâneos de R$100 cada e prêmios especiais. E ainda, preencha o cupom no verso da raspadinha para concorrer a uma moto zero quilômetro. O sorteio será realizado no dia 5 de janeiro, na Praça Prefeito Benjamin Antônio. São muitas formas de presentear e muitas chances de ganhar. Aproveite, valorize o comércio local. Faça seu dinheiro girar em Juruáia. Informações 35-3553-1327. Consulte o regulamento e as lojas e comércios participantes em aciju.com.br. Patrocínio Secretaria de Indústria e Comércio, Prefeitura de Juruáia, Sicoob Credinter e Rádio Conexão FM. Realização Aciju.